E no vídeo de hoje eu vou mostrar para você quais são os tipos de aplicadores de base que existem no mercado. Afinal, o que que cada um faz, né? Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. A gente tem no mercado vários tipos de aplicadores de base. Às vezes fica complicado saber o que cada um faz. Será que eu vou ter que comprar cada um, levar para minha casa para poder testar? O legal é que você saiba antes para que serve cada um, para depois você decidir o que comprar. Por eu ser maquiadora e por trabalhar com beleza, eu hoje vou te mostrar alguns aplicadores que eu tenho para te ajudar na escolha. Bom, olha, esses aplicadores que eu vou te mostrar, na verdade são 5 e não vai ser top 5. Até porque eu não tenho uma preferência. Eu tenho momentos em que eu gosto de usar um e tem momentos que eu gosto de usar outro. Depende muito da textura que eu quero colocar na minha base naquele momento. Eu vou te mostrar então um aplicador que tá assim mais bombando no momento, que é o aplicador em silicone. Então é esse aplicador aqui, ó. E eu queria te falar um pouquinho sobre ele. Eu particularmente acho que esse aplicador, ele não consegue deixar a pele com a uniformidade que eu gosto. Então não é um aplicador que eu use com muita frequência, porque quando você coloca a base e você espalha, ele não espalha como os outros, ele fica acumulado. Realmente você tem um ganho em desperdício de produto, porque ele não absorve nada. Mas em contrapartida, eu acho que esse aplicador, ele não espalha bem. Conheço muita gente que já se adaptou e que trocou todos eles por esse. Eu não troco todos eles por esse. Depende muito do que eu quero fazer. Por exemplo, eu gosto de usar esse aplicador de silicone como um aplicador de corretivo. Porque o corretivo você não espalha. O corretivo você deposita e você faz um leve esfumado na parte final. Então eu acho que esse tipo de esponja atende melhor ao corretivo do que a base no rosto como um todo. O próximo aplicador que eu vou te mostrar é o mais tradicional de todos, que é o pincel língua de gato. Esse pincel aqui, ele é muito, muito, muito tradicional e ele faz o que? O papel de uma tinta numa parede, tá? Você vai fazer nada mais, nada menos do que espalhar, pintar o teu rosto. Ele te dá alguns frisos, sim, dá, porque o pincel, conforme você faz esse movimento, ele faz um movimento de como dizer assim, as cerdas fazem um pouquinho de linha. Então é algo que é muito imperceptível, mas realmente dá. Se você espalhar bem, se você fizer vários movimentos em várias direções e não colocar muita quantidade de produto, essa percepção, ela praticamente some. Então ele é um pincel que é muito básico. Para quem gosta de fazer uma camada fina, ele é perfeito. E o outro aplicador que eu quero te mostrar é essa esponjinha aqui, olha. Ela é muito... ela faz um acabamento muito bom. Eu... assim, tá vendo? A sujinho aqui, ela de base aqui também. Então assim, eu uso essa esponja em várias situações. Por exemplo, se eu for aplicar a base com o pincel língua de gato, eu gosto de finalizar com ela. Então eu molho, né? Dou uma borrifada. Eu tenho aqui meu aplicador com uma água mineral. Eu borrifo e dou leve batidinhas. Ou seja, aquilo que porventura estava com riscos, na hora que eu faço batidinhas, ele imita a pele. Ou seja, ele tira aquela linha. Então eu gosto de fazer no rosto inteiro. Claro, evidente que você também pode fazer a aplicação com ele. Absorve um pouco mais de produto, sim, mas não é grande desperdícios. Mas funciona super bem. O legal é que você pode, no único aplicador, você consegue fazer a aplicação de base e a aplicação de corretivo. Esse pontinho aqui, ó, ele encaixa direitinho nessa área. Então eu acho que o acabamento fica bem mais natural. E ele tem tipo 2 em 1. Então você não precisa de nenhum outro pincel para fazer essa aplicação precisa, como essa pontinha aqui. O quarto aplicador de base que eu quero te mostrar é esse pincel Duo Fiber aqui. Esse pincel, ele tem uma característica de misturar cerdas naturais com cerdas sintéticas. E qual foi a ideia de misturar essas duas cerdas? É porque a cerda natural, ela tem uma leveza, ela é mais macia, ela dá um acabamento melhor. E as cerdas sintéticas, ela mistura melhor o produto. Ela tem uma aderência menor do que as cerdas naturais. Então
Então, na fusão dessas duas cerdas, você tem um acabamento mais natural também. Então, ele, por ser mais longo e ter essa pontinha, se você olhar bem, a pontinha dele é uma pontinha assim, bem suave. Ela é bem macia. Então, isso na pele, na hora que você coloca e você vai fazendo os movimentos circulares, te dá um acabamento mais, digamos assim, lustroso. E você tem um acabamento também natural, óbvio. A absorção de produto é médio. Lembrando que para você usar aqui fica difícil, então você tem que ter um outro aplicador para você trabalhar a área das olheiras, para você colocar o corretivo. E o último aplicador é um último lançamento que teve aí, que todo mundo começou a usar e eu particularmente gostei bastante. São as escovinhas. Olha, pincel escova, tá? E eu acabei escolhendo esse tamanho médio porque eu acho sim que ele é prático para usar tipo dois em um, dois pincéis em um só. Eu consigo tanto fazer a aplicação do corretivo quanto a aplicação no rosto. Esse tipo de escovinha, ela é ótima para você estar encerando, tá? É aquela coisa de enceradeira mesmo. Você vem, ó, com movimentos circulares. O ruim é que ela absorve bastante produto, porque você vê que ela aqui é bem densa. Tá vendo? Olha, ela tem bastante cerdas. Então, qualquer produto que você coloca aqui, ela absorve. A perda de produto é maior. Mas, em compensação, o acabamento fica muito bom. O fato de você fazer esse movimento de escova e dele ter muitas cerdas, acaba não marcando nada. E aí ele espalha tudo e a chance de você colocar muito produto diminui, porque essa quantidade maior de produto que você ou errou na mão ou você gosta, vai ficar aqui. Então eu acho que o acabamento vai ficar mais natural. Então esses são os 5 aplicadores de base que eu uso, que eu tenho, e te expliquei a função de cada um deles. Se você gostou desse vídeo, não deixa de dar um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Se você não é inscrita no canal Mulher Mais de 40, se inscreva, sinta-se à vontade. Aqui tem muita beleza, moda e culinária. Aproveita e compartilha esse vídeo com a sua amiga que está na dúvida em qual aplicador de base ela vai comprar. Então é isso. Grande beijo para você e até a próxima. Tchau, tchau.